Hello, Donnie. Happy birthday. This is about our 70th take, because honestly, I've had a lot to say about you, and I just don't know how to word it properly. I hope your day goes as fantastic as you are. You're one of the greatest women in my life. That says a lot. You gave me her, and she's fantastic, but all because of you, honestly. I admire your ability to work, to be as clean and organized as you are, as caring as you are. You're great to have conversations with. You're one of the greatest party people I've ever met. You're just, overall, one of the greatest times and one of the greatest people to be around. And I truly cherish you, and I truly cherish, the future growth of our relationship, and I call you family, so I don't know what else to say, but have a very happy birthday. I'll let your daughter speak now. Well, I want to wish you happy birthday. I want you to know that I love you, and that I'm very thankful for everything you have done for me. I think you are one of the strongest people I've ever met. Not I think. Why am I saying I think? I know. Well, Dani, I want to wish you a happy birthday. I want you to know that I'm very proud of you, and I'm so glad and thankful for everything you have done for me. You are the strongest person I've ever met in my life, and I hope to always make you proud. I hope you know that I'm always thinking about you, no matter where I am, no matter what I do, I'll always be beside you, and I'm never leaving your side. Well, I hope you enjoyed this video that I got together for you, and take all these words to your heart, and just know how many people you are loved by. Excuse me, I got the one thing to say, just one second. Before we start this video. Scooch over for him. Donnie Arujo. Me, Scotty Hawk, the sheriff of King County, with two eyes. I hope your day is splendid, and keep watching my shit. Happy birthday! Other than that, and also keep on voting me for the SMU Awards. You're the reason I win. What more do I have to say again? Happy birthday. Enjoy the video. Oi, Daniela Marques Araújo, fala Bretinha, um beijo no seu coração, querida, muita luz, muita paz, te amo muito, você é uma das irmãs que eu mais gosto, eu só tenho duas, né, nossa, mas esse enfim, parabéns, viu, muita saúde, muita paz pra você, saúde é importantíssimo, muita tranquilidade, espiritualidade é importante, nesse mundo que a gente tá vivendo agora, bom, saúde e paz para você, um beijo do seu amado irmão artista, intelectual, né? Beijo para você, se cuida! Ô, me visita, né, poxa? Beijo! Parabéns para você nessa data querida! E aí, Dani, feliz aniversário aí, viu? Para você, parabéns, muitos anos de vida, felicidade, dinheiro e paz. Obrigado por tudo que você já fez por mim. Você é inspiração e referência pra mim. Você que me ensinou que independente do lugar que você tiver, você pode fazer as coisas acontecerem, entendeu? Não ficar esperando nada cair do céu. E isso eu vou levar pra minha vida. Então, obrigado por tudo. Tudo que você já me proporcionou. Tudo que você já me ajudou. E tem nem palavras pra agradecer você. Comemora aí seu aniversário aí do melhor jeito possível. Vocês merecem, Yuri merece, Natália merece. E é isso, velho. Tamo junto. Fica aqui esperando você aqui na Bahia. Vou dar um rolezinho. E é nóis. Valeu, quando der, chega aí. Oi, Dani, tudo bem? Tô passando aqui pra te desejar um feliz aniversário, que Deus te abençoe muito, muita saúde, muita felicidade, que você realize todos os seus sonhos e objetivos.
Estamos morrendo de saudade. Beijo. Te amo. Fica com Deus. Oi, Dani. Feliz aniversário. Tudo de bom. Que Deus abençoe sua vida, te dando muita saúde, muita paz, muita felicidade. Que seus dias sejam iluminados, que você tenha mais paciência, mais calma na vida, né? Que a gente corre muito e esquece das pequenas coisas que fazem uma diferença muito grande na nossa vida. Então eu tô aqui para te desejar tudo de bom, tá? Muito amor e muita espiritualidade e muita fé, que é o que a gente precisa. Sucesso, tá? Um beijo, sua prima Luciana. Oi, Daniela. Parabéns, meu amor. Deus te abençoe, dê muitos anos de vida e muita saúde para você. Nós te amamos. Estamos esperando você aqui, o Will, a Natália e o moleque dela lá, tá certo? Te amamos. Não esquecemos de vocês nunca, tá? Beijo para todos. Deus abençoe vocês. Oi, Dani. E aí, Bia? Feliz aniversário, viu? Hoje vai ter aquele almoço, vai comer fora, não vai fazer sopa. Então, eu te amo muito, viu? Tenha um bom dia pra você, feliz aniversário. Te amamos. Amiga, feliz aniversário, tudo de bom, de melhor, muita saúde, muita paz pra você, que você vença a cada dia mais. Conquiste sempre, sempre os seus objetivos. Você é uma pessoa guerreira e eu faço parte dessa história e me orgulho muito disso, pois uma amizade sólida como a nossa não se constrói de um dia para o outro. Não é pra quem quer não, é pra quem pode. Um beijo, feliz aniversário e tudo de bom. Muitas bênçãos, saúde e paz. Um beijo, te amo. Hoje é aniversário dessa pessoa tão querida e dessa amiga tão sem noção, né? A gente tá aqui pra desejar tudo de bom pra você, né? Pra essa pessoa bem delicada também, né? Que experimenta os churros e... quase devolve na cara do homem. Que mais? Que queima o marshmallow na perna do Yuri. Pois é. Que rola nas dunas depois que bebe. Natália, cala a boca. Que solta a pum e fala que é a Natália. Pois é. Mas que também tem um coração enorme. E que tá pronta sempre pra ajudar. Que tava do nosso lado no momento mais difícil. E que é essa pessoa tão especial e que a gente ama tanto. Tudo de bom pra você, Dani. Feliz aniversário, Dani. Nossa, a gente fala tanta merda, né? Que na hora que tem que falar sério, as palavras até somem. Mas o significado da nossa amizade é isso, é amor, é respeito, é não levar as coisas também tão a sério. E saber que a gente tá aqui. E você é muito especial pra gente, viu? Te amo. Tudo de bom. Que Deus te ilumine sempre. E um beijo. Oi. Então, consegui chegar a tempo pra poder mandar essa mensagem de aniversário pra você, Dani, fazer esse vídeo aqui. Feliz aniversário. Muita saúde. Muitos anos de vida. Que você continue prosperando, continue tendo muito sucesso em tudo que você fizer, porque você é uma pessoa muito batalhadora. Eu admiro muito você. Eu sou uma pessoa muito abençoada por ter você na minha vida, por poder te chamar de minha amiga, de ter você como a minha amiga, minha melhor amiga aqui no Canadá. E eu só tenho coisas boas pra te desejar. Quase que não faço esse vídeo porque eu estou aqui toda suada. Toda descabelada. Passei um negocinho aqui, um blushinho aqui, pra não ficar muito pálida. Enfim, tô aqui, né? Não sou muito de vídeo, muito de live, não faço, não atendo, qualquer coisa, call com vídeo. Não é a minha. Mas hoje, por uma boa causa, tô fazendo esse vídeo pra você. E espero que você celebre o seu dia da melhor maneira que você puder. Em meio a essa pandemia e que tenha muita paciência para poder continuar, que Deus te dê muita paciência ainda para poder continuar escutando as minhas historinhas. Te amo muito
Você sabe disso? Feliz aniversário! Dani, aqui é o Patrick. A razão que eu tô gravando esse vídeo é para te parabenizar e te agradecer muito por você me apoiar nessa minha decisão, nesse meu início, né, de um sonho, do sonho canadense. E te agradecer muito por ser essa mulher incrível que você é, essa mulher extremamente simpática. A gente não se conhece ainda pessoalmente, mas eu sei que a gente vai se conhecer muito em breve. A gente vai se conhecer pessoalmente, a gente vai ser extremamente amigos. Assim como a gente já é, né? Assim como quando eu ligo pra Natália, a gente conversa. E eu quero te agradecer muito por você sempre me apoiar. E por você ter dado um dos maiores presentes que eu pude ter ganhado na minha vida. Que é a minha melhor amiga, a minha base. E é isso, Dani. Curta muito o seu aniversário. Muito obrigado, tá bom? E beijos. Eu espero que você curta muito o seu aniversário. And happy birthday. Enjoy your day. I love you. See you soon. Go. Hello there. Nice to meet you. I'm Tommy Lee Bones, but you probably already knew that. I heard it's your birthday, and that's pretty special. That's great. So, happy birthday. Spend it with people you love. Have a great time. Get absolutely smashed, but don't break the law. I'm just kidding. Now, to be serious for a second, I've been sober for about 10 years now. Yeah, but since today's a special day for a special lady, I figured, well, fuck it, right? So, this is to you, and I hope... you do one as well, because today is your day. Right. Cheers. Happy birthday to a great life, a great host. Thanks for the cake. All right. Cheers. That's really good. Okay. Well, happy birthday. Have a great time. You know what? Do whatever you want. The law is going to turn a blind eye for you tonight. All right. Adios. Hi, Monstro. I wish you a happy birthday. I hope you have a wonderful day. All the best in your life to come. A lot of trips. A lot of pagode. God bless you always. Take care, bestie. Have a good day. Hello, Dani. Bon anniversaire. Happy birthday. Hope you have an amazing day. Saying a little hello from France. I hope you're well. I hope you're not too hurt about getting old. And I love you. Mwah. Hi, Dani. Well, as you are getting coffee, I want to say happy birthday. I know you're gonna say 100 times today about being 42 and 42, but I remember when we met, there was this one day when you told me, because I kind of assumed that you were in your like mid-late 20s, and you didn't particularly, you know, insisted on telling me that you're like older, that you told me that, Yuri, I'm not 28, I think you said, I'm 30, and also I have a daughter. And I remember, great, the daughter somehow I knew would come out to be like, you know, a wonderful person that she is. And 30 actually kind of gave me this opportunity to be not 20, but only 19 years older as of today. Because yesterday it was 20 and today it's 19, because, girl, it's your birthday, I love you, and I'm happy to have been around for 12 years, and I will be for as long as I can and for as long as you want me. I love you. Happy birthday. Love, love, love. Love, love, love. Love. Nothing you can do that can't be done. Love. Nothing you can sing that can't be sung. Love.
nothing you can say, but you can learn how to play the game. It's easy. Nothing you can make that can't be made. No one you can save that can't be saved. Nothing you can do, but you can learn how to be you. Time's easy. Where you're meant to be.